Pessoal, eu vou fazer umas perguntas aqui para Valdemar e Aparecido Pântio, viu? Que vocês conhecem ele como Pântio, para ver se um conhece o outro. Eu vou começar com a primeira pergunta, pessoal. Como foi que Valdemar conheceu Aparecida? Como foi que tu conheceu Aparecida, Valdemar? Beijo do canal. No beijo do canal? Se não foi não, ali não era um canal não. Era não. Misturma se não era, eu só sei limpar aquilo. Não era Ele não, tá trabalhou confundindo. muitos anos na prefeitura, disse que conheceu foi no canal, foi Aparecido? Diga se não foi. Diga foi. No canal do presidente. Aí, como foi o relacionamento de vocês logo no começo? Valdemar era um cara novo. Como foi que começou assim o namoro de vocês, Era Aparecido? me mordendo. Era um esgoto lá de mãe. Foi, ele foi fazer o que lá na casa da tua mãe? Como foi? Aí ele chamou tu pra paquerar, como foi? Mais ou menos assim. Ele chegou lá limpando o esgoto, que ele trabalhou muito tempo na SUCAM, na prefeitura, né? Aí como foi que ele disse? Quer essa mansa é mais ruim? Como foi? Era tua mãe que queria ele? Como era? Casar comigo? E foi? Aí como foi, Valdemar, que tu chegou nela? Sim, parecido. Aí, pessoal, é porque ele, quando conheceu ela, quem queria ele era a mãe dela, que é mais, já tem quantos anos, Valdemar? 90, né? 88 anos. Aí ele queria ela e Valdemar queria era a filha, mas a Vera quem queria ele. Aí ele pegou e disse: eu quero essa Vera, não foi, Valdemar? Como foi? Quer esse maracujá? Conta, Aparecida, como foi o relacionamento de vocês? Aí foram morar na onde depois que se casaram? Lá no sítio? Na Cariçoba? Aí de lá vieram aqui pro Crato. Agora eu vou fazer umas perguntas para ver se tu conhece Valdemar ou ele te conhece. Quantos anos Valdemar tem? 65. Ela acertou, Valdemar? E tu, Valdemar, quantos anos Aparecida tem? 49. 49. Acertou, Aparecida? E a cor que ela gosta mais, Valdemar, qual é? É encarnado. Porque ela, ninguém sabe a cor que. Valdemar não vai acertar essa pergunta porque, ó, ela tem um monte de anel, um monte de colar, corrente, relógio de uma cor. Ah, não tem como ele saber, não. Qual é a cor que ele gosta, Aparecida, Valdemar? Não, ele tem que saber uma cor. Quanto tempo de casado vocês têm? Não sabe, não? Agora a pergunta essencial que eu vou fazer aqui. Quantas vezes se mudaram de casa? 26. E de separação? Eu não sei contar, não. Toda semana nós já passávamos. Mas por que é, Valdemar? Isso é porque ela sai de casa? Como é? Ela sai com as trouxas nas costas. Aí depois volta. A mãe dela bota ela Volta. pra voltar. Não volta, senão a mãe mata. Vou lhe dar um conselho, Aparecida. Não vá mais embora não, deixando o Pântio não. O Pântio é uma pessoa boa, viu? Posso deixar? De quê? Oi? Deixar de beber? Essa gota. Que gota? Essa gota de bebida. Quem levou foi o Jack, mas foi eu, né? Falaram que Mas o viado não vai comer o toco, não? Valdemar, ele não bebe muito, igual muito cachaceiro que tem pra ele. Bebe pouco, né, Valdemar? Bebe muito. Tu vê? Tu leva
Mas, vai, Aparecido, se ele não beber, ele vai morrer de sede. Hein, Valdemar? E ela, Valdemar, agora ela gosta de beber o quê, Aparecida? Cajuína. Ela, ela compra pouca cajuína? Ela compra pouca cajuína? É doido no correio de um dia. Bebe tudo de uma vez? Bebe. Aí, eu também não posso. Beber cajuína demais é ruim pra sua saúde. Não, não toma na vida, não? Não, a cajuína não, mas aquela bicha preta. Eu tenho raiva daquela bicha preta. Coca-Cola é mais... É pior que a cachaça. Mais ruim. E é forte aquele que é um ácido da gota. Tem, Dona Helena disse isso ali. Sim, agora sim, depois que a Dona Helena queria Valdemar. Pronto, esse, aí depois desse tempo ela nunca mais arrumou um cabo. Não? Dona Helena arrumou o velho. O que morreu, não foi? Quantos maridos a velha já matou, Valdemar? Eu sei lá, quanto foi? O quê? Ela ia matar aí eu. Graças a Deus eu não sei correr. Era não, se eu tivesse casado com ela, se eu já tivesse morrido, eu me sumo. Mas ela era até um figo branco. De tanta raiva que ela fazia, né, Valdemar? E a véia segura em termos de dinheiro assim, ela é ou não? Ela já te deu dinheiro, Valdemar? Tua sogra? Deu dinheiro que... Pai é dever, papé. É. Ela recebeu muito tempo, não, rapaz?